dia, boa tarde ou boa noite. Maravilha com vocês, pessoal. Me fala, eu sou o Next. Começando mais um vídeo aqui pro canal. Começou daquele jeito, hein? Acelerando o ar, forte. Vamos lá na Santa Efigênia hoje. Levar dois notebooks aí pra manutenção. Esse microfone às vezes funciona, às vezes não funciona. A incógnita. Você faz vídeo, pensa que você está falando, falando, falando. Você vai botar lá para editar. Não sai o som. Aí você perde o vídeo todinho. O último eu postei só com música, mas não é muito. Muito emocionante assistir vídeo com música, né? O importante é legal você conversar, falar. Opa, federal tá indo atrás aí, hein? Receita federal, meu. E o trânsito tá como, hein? Nem acabou a Anchieta, já tá parando. Eu falo, de carro não dá pra andar mais em São Paulo. Pra qualquer lugar que você vai, tem trânsito. Bora lá, caralho, essa merda, caralho. Motoqueiro fala, não vai. O outro fala e fica aí parado. Ah, pra porra, mano. Cada pessoa que é trem tem que andar em cima da linha, porra. Bom, vou na moral, porque eu já não tô estressado. Tá de boa. Vamos devagar, que Deus nos proteja. Nos livre de assalto, acidentes, ciladas, confusões aí, né? Vamos na moral, sem pressa. Não tenho muita pressa hoje. Vamos relaxar. Ligado, você viu, né, aquele policial lá paisana lá, dando que ia entrar pra esquerda ali, então tem que maneirar pra não. Eita, olha o comandão ali, ó, cortando de giro ali. Vai, meu filho, vai, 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 vai. Tô falando que tem que ficar esperto. Esse cara dá seta e já entra. Não tá vendo se vem motoqueiro. Não olha no retrovisor, não tá vendo se vem motoqueiro, se não vem. É complicado. Moto ajuda, mas se não tá esperto, filho. Olha pro retrovisor, meu filho. Caramba, não é só dar seta não, caramba. O
Hoje tá complicado, hein? O pessoal tá querendo causar acidente. O escapamento tá barulhento, mas isso foi silencioso. Será que eu tô invisível hoje? Não é possível coisa dessa. Não tá sendo possível. Só dá seta e entra como se não tivesse vindo ninguém atrás. Olha o caminhão na esquerda. Caminhão não é na esquerda, né, gente? O pessoal tira a carta, quer dirigir caminhão e pensa que tá de carro. Deixa eu te falar, viu, bicho? Só quer ser caminhoneiro, quando pega o caminhão, quer andar como se fosse carro na esquerda. Caminhão na direita, meu amigo. Ô senhor, caminhoneiro, vai pra lá com esse caminhão, meu amigo. Abre a parte pro motoqueiro. Aqui na esquerda as motocas andam, poxa. Pior que eu tô andando devagar hoje, hein? Andando devagar porque hoje tá complicado. Sabe, anda lá, ó, tá vendo aqui, ó, esse cara tá certo, ó. Ele anda no cantinho pra dar espaço pra gente. Agora tem cara que anda em cima da linha.
também de que radar de costa, agora eu vou de frente. É isso ou não? Não, ainda é de costa. Ah não, olha, de frente aqui, ó. Dois de frente. Caralho, que susto da porra, mano. Coloca a porra do bico da moto na frente, caralho. Você não consegue passar no corredor, sai fora, sai fora, sai fora. Aí junto, mano. Oxi.
Então é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui. Chegando aqui na 25, já fazendo a nossa Ifigênia. Forte abraço a todos. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui.